vou estar ensinando aqui agora como remover aquelas manchas da bis, né? Ou da rabeta da moto, que fica aquelas manchas esbranquiçadas por causa do sol, né? Vai ressecando. Como vocês podem ver aqui, ó. Ó, aqui tá esbranquiçada, aqui assim é esbranquiçada. Ó, aqui tudo esbranquiçada. Tudo desbotado, na verdade, né? E agora com secador. Um secador industrial, vocês só pegam e vão passando. Só vão passando assim, ó. E vai voltando tudo a cor original de volta. Que na verdade esquenta o plástico, né? E volta tudo a cor normalmente. Aqui, ó. Fica top.